Bom dia a todos e a todas. Hoje é um dia especial para a Cultiva, porque nós temos. É duplamente especial. E duplamente especial por causa do Rogério. O deputado federal Rogério Correia é talvez o deputado federal mais combativo que nós temos em Minas Gerais, não só do PT. Oi, Gláucia. Gláucia Helena foi secretária adjunta de habitação de Contagem. Olá, mandando um abração, Rogério. Bom, daqui a pouco as pessoas começam. Ah, Isbela também. Bom dia, Isbela. Bom, é de Oliveira, Isbela. Bom, o primeiro é isso, que o Rogério Correia, no meu modo de entender, é o deputado federal mais combativo que nós temos em Minas Gerais. E é uma pessoa que eu acho que ele tinha como principal base os professores. Oi, Francine. Francine é da União Marista do Brasil, Um Brasil. E eu acho que agora ele expandiu para além dos professores a base política dele, né? E a segunda, por que que nós temos que festejar, além dele estar aqui e ter esse perfil, é que o Rogério saiu desse túnel do sacrifício que os brasileiros estão passando por causa do desgoverno federal, que foi a Covid. 13º dia depois do primeiro sintoma. Eu fico muito feliz, viu, Rogério? Bom dia. Obrigado mesmo, viu? Agradecer o seu convite, estar aqui com a Cultiva, cumprimentá-lo pelo trabalho que vem fazendo, e permito cumprimentar a todos e todas aí, em nome da Isbela, que já apareceu, é a professora Isbela, lá de Oliveira. É Um isso. grande abraço para ela, companheira militante das antigas aí do Sindiúti, na época era até a UTE, União dos Trabalhadores do Ensino. Exatamente, isso mesmo. Um Oi, abraço. Josué. Oi, Flageu, tudo bom? Bom, eu vou comer. Nós temos 30 minutos, Rogério, inclusive para não tomar teu tempo, que parece que a agenda na Câmara está um pouquinho quente, pelo que eu ouvi dizer. Bom, eu queria começar com uma questão bem geral. Oi, Cacau. Para você ter liberdade para fazer uma fala, depois eu vou, obviamente, explorar um pouquinho mais a questão da eleição da presidência da Câmara, essa história se vai ter impeachment ou não, e o que que nós de esquerda estamos fazendo, além de assistir a Globo News e ler a Veja. Eu queria começar com uma questão geral: qual é a perspectiva de 2021 que você percebe, Rogério? Rudá, primeiro deixa eu agradecer também a solidariedade que eu tive durante todo esse período de Covid, viu? Dizer para as pessoas se cuidarem mesmo. Não é uma doença qualquer, não é gripezinha, está longe disso. É uma doença muito agressiva. E eu, por exemplo, afetou muito o pulmão. Fiquei no limite, não precisei de ir para o hospital tomar oxigênio, mas muito cansaço, febre, dor no peito o tempo inteiro. Então, é uma doença muito agressiva. A minha companheira teve comigo, não teve esse sintoma, mas agora foi acometida de uma alergia impressionante. Cada placa de urticária já foi 3 vezes ao hospital para tomar injeção. Então, ela é uma doença que parece que ela especula com as fragilidades que você tem no organismo. Então, as pessoas precisam ter, sim, cuidado e muito em relação a essa pandemia que, infelizmente, não está no fim, né? Nós vimos aí até o ex-ministro Mandetta dizendo que pode ser que a gente seja cometido de uma pandemia ainda maior no prazo de 60 dias por causa dessa nova cepa que está vindo do Amazonas e está espalhando pelo Brasil, porque o governo Bolsonaro permite que se espalhe, eu acho que deseja, ou até incentiva que se espalhe. Lembra um pouco o Zema, né, que falou que o vírus tinha que viajar? Então, essas ignorâncias aí, entre aspas, esse negacionismo levou com que a pandemia fosse pior ainda no Brasil, como foi nos Estados Unidos de Trump. Então, agradecer muito aí a solidariedade. Olha, vamos ver como é que vai ser 2021. Tomara que seja o ano do impeachment. Diz, né, Rudá, que 1968 foi o ano que não acabou. 2020, eu não sei se foi o ano que não existiu ou que não deveria ter existido, mas foi trágico, né, para o mundo como um todo. E eu espero que 2021 seja, no Brasil, o ano do impeachment e, quem sabe, no mundo, o ano da recuperação.
Mas isso depende dos atores que vão estar aí em 2021. E o ator principal disso, e aí não são palavras jogadas fora, é o povo. Depende do comportamento popular. Depende de como a esquerda consegue no Brasil ter uma unidade e colocar na pauta, através de mobilizações sociais, que a gente espera poder fazê-las mais amplamente. E o ano começou com panelaços, começou na rede social, acuando uma parte do bolsonarismo, fazendo com que ele recuasse do volume majoritário que tem, e, ao mesmo tempo, as carreatas que prometem, né? Tivemos uma boa carreata, por exemplo, Belo Horizonte, que foram quase 15 mil carros, e acordando, inclusive, um setor da chamada classe média, né, que andava adormecida aqui em Belo Horizonte também. Então, há uma expectativa de que 2021 possa ser um ano de uma reação, mas vai depender muito destes atores e principalmente da esquerda ser ou não capaz de ter unidade. Então, essas são as expectativas que eu tenho para 2021. Deixa eu explorar um pouquinho isso, Rogério, porque veja só, de um lado, nós tivemos um repique da popularidade do governo federal exatamente nesse período do ano passado. Ou seja, ele começou a ter uma queda. O Atlas Político, por exemplo, publicou uma pesquisa, acho que em janeiro do ano passado, em que o Bolsonaro aparecia com 21% apenas de apoio popular. Nós tivemos outros, como XP, que deu 26%, mas a maior tinha sido Datafolha, com 31%. E depois, com a ajuda emergencial, ele recupera. Agora, há uma curva descendente de novo, ele está em torno de 30%, mas nós já temos algumas pesquisas, como XP, que já coloca ele em 26% de apoio, né, popular. Então, ele está de novo com viés. A primeira questão é: será que esse repique vai se refazer em função da eleição da mesa diretora da presidência da Câmara e uma recomposição do Centrão, em função da fragilidade do Bolsonaro, que faz com que o Centrão tenha mais peso de negociação? Eu vou falar a palavra correta, de achaque, né? De um lado é isso. O que que você sente? E, em segundo lugar, você falou também da pressão popular. Você vê que as duas questões eu estou falando sobre a perspectiva de queda do Bolsonaro, né? Queda pelo impeachment ou queda de força política. A segunda questão é a pressão popular. Até agora, o que nós temos é, na verdade, a carreata, em função da pandemia. E nós não estamos tendo um ciclo, já estamos atingindo de novo 1.500 mortes por dia. De novo, explodindo, é a terceira maior, ontem foi o terceiro maior. Índice de totalização de mortes pela Covid, desde março do ano passado, né? A terceira maior. Então, o que sobra é carreata, né? Você acha que carreata, dado que a imprensa não divulga de jeito nenhum, igual foi a campanha das diretas, só divulga no final, né? O que que você sente? O que a esquerda pode fazer para motivar a rua, isso fica só na carreata? E, de outro lado, se o Centrão vai achar algum repique de novo para o Bolsonaro, no estilo populista, se conseguir negociar, depois da eleição do dia 1º, da Câmara, uma outra vantagem. Como que se avalia, Rogério? É uma disputa acirrada que eu avalio, Rodar, na conjuntura. Bem porque os elementos da crise estão postos para, infelizmente, se radicalizar. Eu digo infelizmente porque quem sofre com isso é o povo. Primeiro, a crise econômica. Bolsonaro não conseguiu, não quis, ou o mercado não permite, que ele fure o teto, como ele chama, e possa refazer a renda emergencial, ou socorrer o país do ponto de vista econômico, como, por exemplo, o Biden está fazendo nos Estados Unidos agora. Aqui, por ora, o mercado não permite isso, o Paulo Guedes está firme na direção ultraliberal e o próprio Bolsonaro vai a reboque deste sentimento econômico ultraliberal. Então, essa é uma faceta. Isso coloca que a crise econômica leva também ao agravamento da crise social. Então, as pessoas, ao não receber R$ 600, estão passando fome. Ontem saiu um novo índice com desemprego ainda maior. Então, não houve recuperação econômica e não há sinal de que ela existirá rapidamente.
Bem, porque se agrava o terceiro elemento da crise, que eu já falei, que é a crise pandêmica. Então, a pandemia não cedeu, não há projeção de vacina rápido o suficiente para brecar essa pandemia, o que leva ao agravamento da crise econômica, da crise social, e uma alimenta a outra. Aí você toca num ponto importante, e a crise política, como ela fica? O Bolsonaro e o bolsonarismo, eles têm objetivos muito claros, autoritários. Então, além de obscurantistas, são autoritários. Bolsonaro persegue o autoritarismo como método de governo. Busca se cercar dos setores das forças armadas ultra-reacionários para se garantir. Por isso, ataca Supremo, ataca Congresso. Agora, ele cedeu às pressões, eu vou botar o cedeu entre aspas. Ele fez um acordo com o Centrão. Este é o acordo que está em execução dentro do Congresso Nacional. E para isso ele trabalha diuturnamente junto com a sua equipe para comprar votos e vencer as eleições agora na Câmara e no Senado. Vencer as eleições na Câmara com o Lira, o Arthur Lira, e vencer as eleições no Senado com o senador Rodrigo Pacheco, aqui de Minas. Então ele joga as cartas para que ele tenha tranquilidade de não ser pautado um impeachment. E com isso ele manter a sua pauta ultraconservadora. E ele não desiste dela. E ele culpa o Rodrigo Maia por não ter colocado na pauta alguns para ele pontos essenciais, que é o recrudescimento autoritário e a chamada pauta ideológica, entre aspas, o que ele chama de costumes, que na verdade é o reacionarismo completo da sociedade brasileira, o conservadorismo. Então, ele aposta ainda em manter dentro do Congresso Nacional esta hegemonia via Centrão. Aí não mais com a base bolsonarista raiz dele. Esta base também já cedeu às pressões do toma lá da cá do Centrão. Então, eles estão atuando hoje conjuntamente dentro da candidatura do Arthur Lira. A ver o que vai acontecer segunda-feira. Mas vocês viram aí a denúncia, 3 bilhões de uma planilha que o Estadão teve acesso a ela. Aliás, não publicou a planilha. Nós queremos a planilha, Estadão. Cadê os 250 parlamentares que receberam dinheiro e estão vendendo voto? Isso é fundamental. O Estadão não mostrou a planilha. Contou o milagre, mas não mostrou o santo. Nós queremos saber quem são. Agora, o próprio Rodrigo Maia disse que não foram 3 bilhões, são 20 bilhões. Então, o que tem corrido de dinheiro lá para que ele garanta este apoio do Centrão é muito intenso. Bem, aí eu termino dizendo para você, essa é a estratégia que ele está usando. Então, ele está julgando e julgando pesado. É, nós precisamos nos acertar, a esquerda tem que acertar isso, e o compasso das ruas e da pressão social. É claro que carreata é pouco. Vamos ver quando que nós vamos poder dar um passo a mais do ponto de vista de manifestações massivas, que são fundamentais. Mas, ao mesmo tempo, nós precisamos de guerrear nas redes, nós precisamos de pautar contra o bolsonarismo em questões além das que nós fazemos, com a pitada forte agora de denúncia da corrupção, da corruptela familiar, do leite moça. Isso também tem um sentido, porque ele trabalhava como se fosse combatente da corrupção. Nós sabemos que não. Mas agora começa a chegar no povo a quantidade de leite condensado, e com o Exército e as Forças Armadas, uma vergonha, né, Rudá? Essas Forças Armadas brasileiras, uma vergonha. Além de não defender o país, ainda se mete em corruptela junto com esse presidente para se lambuzar de leite moça, chantilly. E assim por diante. Então, são as componentes também da corrupção pequena dentro do governo que vai se alastrando e virando um governo de corruptos, né? É uma outra também etapa que passa a fazer parte agora da denúncia antibolsonarista. Eu queria falar com você um pouco para frente, como é que nós vamos fazer com isso? Chamo a atenção também, Rudá, por um fato importante agora que é o STF e a suspeição do Moro. Isso é muito importante na conjuntura. O Lewandowski, o ministro Lewandowski, passou para a defesa do Lula ter acesso ao que a Vaza Jato e os hackers tiveram em relação a Moro e Dallagnol e a Lava Jato, na perseguição que fizeram para prender o presidente Lula durante o período de golpe. O STF agora, com essa decisão, passou para a defesa do Lula coisas importantíssimas.
Ontem a Veja revelou, veja só, a Veja, um pouco do que tem no interior dessas denúncias contra Dallagnol e Moro, que já deixam claro que a suspeição do Moro é algo tão nítido que talvez até o STF, e ele é aquele STF contudo, possa vir a rever e votar a suspeição do Moro. Isso pode dar uma guinada na conjuntura, porque volta os direitos políticos do Lula e pode significar uma unidade da esquerda maior no combate ao Bolsonaro, mas também nas perspectivas futuras, esperamos seja pelo impeachment, ou se não em 2022, mas com uma coesão maior da esquerda com a candidatura viável, com a candidatura do Lula. Então vamos ver a conjuntura, porque é importante dar ao povo também as perspectivas futuras, quais são as esperanças, que tipo de programa nós teremos. E aí nós precisamos de unir a esquerda em torno de um programa mais audacioso do que foram os programas do governo Lula e Dilma, principalmente para que a gente coloque o sistema democrático brasileiro mais imune a golpes, né? Porque, de fato, como nós não fizemos transformações profundas, o sistema serviu ao golpe. Então, portanto, não foi o sistema democrático que precisa existir no Brasil. Mas isso são pontos para frente, mas eu acho que monta uma estratégia da esquerda no Brasil. Perfeito. Eu vou abrir para algumas questões. Osíris, acho que está aberto aí. Eu vou colocar algumas questões aqui que foram colocadas aqui pelos participantes, mas antes, só lembrando que, segundo as redes sociais, e no Twitter principalmente, a história das Forças Armadas ter adquirido tanto, achei super infame, mas eu vou falar. Tanto leite condensado foi para formar brigadeiro, né? Mas de qualquer maneira, vamos lá. Josué Alves pergunta, faz a seguinte observação: mas a classe trabalhadora saiu em julho do ano passado. Se der para você lançar ali a pergunta, isso. Mas a classe trabalhadora saiu em julho do ano passado com os movimentos de rua, movimento torcida organizada e Black dos aplicativos. Eu vou fazer um bloco, tá, Rogério? Aí você escolhe onde estava a esquerda institucional. Logo em seguida, a Gláucia Helena fala: Rogério, a fumaça levantada por Mourão sobre sua maior capacidade de governar não é um sinal de impedimento de Bolsonaro em 2021? O Josué voltou a perguntar. Deixa eu só. Bem, os trabalhadores já voltaram a trabalhar em sua maioria e alguns já foram levados à morte. Novamente, a Gláucia, pelo visto, os dois também. Rogério, por que o PT está fechando com Rodrigo Pacheco no Senado? Não seria mais prudente apoiar a senadora do MDB? E, finalmente, mais uma questão do Josué, fazendo a dobradinha com a Gláucia. Duas questões, na verdade. Mas ambos os candidatos, Baleia Rossi e Arthur Lira, são neoliberais. E a última questão do Josué: o PT ainda está nessa do Lula? Porque você falou do Lula. Esse é o bloquinho dos dois aí. Você vê o que que. Como você trabalha, o que você escolhe aí de discussão. Vou esperar mais questões aqui, mas a gente já está indo para os 10 minutos finais. Vamos lá, Rogério. Tá bom, um abraço, Josué, obrigado pelas perguntas. Gláucia, um grande abraço, Gláucia. Marília Campos está lá em Contagem de novo, brilhando, né? Vamos lá dar um apoio para a nossa querida Marília, viu? E a Gláucia foi nossa secretária de Habitação. Vou mandar um grande abraço para a Gláucia. Olha, vamos lá. Eu não gosto de separar de esquerda institucional, pelo menos não deveria ser assim. A esquerda tem que ter também uma tática institucional, faz parte. Não é prevalência. Prevalência são os movimentos sociais, a capacidade de organização dos trabalhadores, do povo, mas a questão institucional, ela tem um peso fundamental, em especial nessa conjuntura, que não é uma conjuntura de ascenso dos movimentos sociais, nem uma conjuntura revolucionária. Então, a nossa atuação na instituição, ela acaba se mirando e tem uma importância muito grande. Isso os socialistas no mundo inteiro e de todos os tempos reconhecem a importância da institucionalidade dessa atuação. Desde, claro, você não caia no chamado cretinismo parlamentar e coloque isso acima de todos os interesses. Então, vamos ver como que a esquerda atua, tanto no movimento de massa como atua na instituição. Eu acho que, neste caso, por exemplo, em relação, também o Josué levantou, em relação à tática no Congresso e
Glaucia também levantou isso, a tática agora das eleições. Eu defendi no interior do PT uma tática de dois turnos. Acho que foi correto a entrada no bloco não Bolsonaro, que é esse que tem Rodrigo Maia, tem todo mundo. Entrada no bloco. Por quê? Se nós não tivéssemos neste bloco, o bloco do Lira ficaria tão maior que todas as pedidas de comissões mais importantes vão para eles, ou seja, para o Centrão e os bolsonaristas. Era preciso, portanto, e a eleição na Câmara é assim. Você forma um bloco, é estranho, um regimento estranho, não é igual da Assembleia Legislativa. Você forma o bloco só para a disputa da eleição. Se você estiver fora do bloco, você vai fazer escolhas com comissões lá embaixo, que foi o que aconteceu na última eleição, onde o PT apoiou o Freixo, e PT e PSOL fizeram bloco. Então, nós tínhamos pedidas muito menores, ficamos com comissões importantes, mas não as comissões centrais de decisão dentro da Câmara Federal. Então, entrar no bloco para fazer um bloco grande, de preferência maior do que o bloco do Bolsonaro, era importante. Não fizemos maior. Bolsonaro jogou pesado, acabou levando Solidariedade, levou o PSL, que a parte, né, bolsonarista acabou tendo maioria. Enfim, então entrar no bloco foi, no meu entendimento, correto, e acho que o PSOL deveria ter entrado também para influenciar em ter um bloco não Bolsonaro maior. Pois bem, isso não significa que você não possa ter uma candidatura de primeiro turno da esquerda e centro-esquerda, que foi o que nós defendemos no setor do PT, de termos essa candidatura. Em outras palavras, Rudá e Josué e Glaucio, uma estratégia de dois turnos, onde o Baleia Rossi seria, como é, o candidato dentro desse bloco da direita tradicional, PSDB, tem neoliberal, portanto, direita, e nós teríamos uma outra candidatura com um acordo de segundo turno para derrotar o candidato do Bolsonaro, que é o Arthur Lira. Infelizmente, a estratégia aprovada, e eu acho que foi ruim até para o Baleia, porque ele ficou com o discurso amarrado, não era nem o discurso para os deles, da direita, e nem, porque, evidentemente, não podia ser, porque ele não é o discurso da esquerda. Então, isso amarrou a campanha. Nós teríamos uma eleição, no meu entendimento, uma tática de dois turnos, uma tranquilidade maior de angariar estes votos dentro do Congresso e também deixar mais claro para a população. Um acordo de dois turnos, que me parece óbvio, derrotar o candidato Bolsonaro ser uma prioridade nossa. Tanto que todos dizem que no segundo turno estarão com Baleia Rossi do ponto de vista da esquerda e da centro-esquerda. Bem, mas é muito importante dizer que a estratégia de derrotar o candidato Bolsonaro é importante para a Câmara. O Senado, Glaucio, é uma confusão ainda maior. Esta senadora do MDB, além de bolsonarista também, de direita, ultraliberal, ela, além de tudo, é lavajatista. Então, ela quer colocar na pauta aquilo que a Lava Jato quer. Então, ela consegue ser bolsonarista e lavajatista. Então, imagina, também não seria opção. Então, no Senado, as coisas são ainda mais complicadas. Acho que erramos ao estar com o candidato que o Bolsonaro nitidamente apoia. O certo no Senado, no meu entendimento, era uma marcação de posição, porque ali realmente não existe o candidato não Bolsonaro. Então, nós deveríamos ter marchado com uma candidatura que o PT lançasse, que pudesse unir o que tivesse em torno de uma esquerda ou de centro-esquerda no Senado, onde a situação ainda é mais complexa. Então, acho que seria isso, né? Que eu teria para responder para os dois. Ok, Rogério, eu vou fazer uma última questão, a gente já está em 8h26, que é o seguinte, primeiro, vai dar Lira? Vai ter dois turnos, mas vai dar Lira? Segundo lugar, se Lira vence, se você disser sim, o que nós temos de perspectiva, então, para a esquerda a partir daí? Ficar como nós estamos agora, ou seja, 6 por meia dúzia, ou ter alguma perspectiva em função de uma certa instabilidade? Porque me disseram alguns de esquerda, alguns parlamentares de esquerda, que o Lira não é assim tão diferente do Baleia, inclusive no seu bolsonarismo. Ou seja, ele é um político que, se tiver o Bolsonaro despencar, ele até toparia entrar nesse bloco. Então, eu queria que você fizesse uma análise um pouquinho mais aprofundada, se vai dar Lira e, se der, o que vai acontecer politicamente. Quer dizer, o Bolsonaro passa a comandar a Câmara mesmo? Não? Como que será?
Eu acho que em alguns aspectos, por exemplo, com o Baleia eleito, ele não deu garantia de que vai abrir o processo de impeachment. Mas também ele não garantiu ao Bolsonaro que não abrirá. Ele não tem esse compromisso. O Lira tem. O Lira não abrirá processo de impeachment. Com certeza, esse acordo ele já fez com o Bolsonaro. A não ser, evidentemente, que a conjuntura seja tão avassaladora que ninguém possa deter. Mas aí não é um problema dele, e sim um problema que a conjuntura colocará para ele e para o Bolsonaro. Mas ele tem um compromisso de não abrir o procedimento de impeachment. Isso não significa que ele vá apoiar em tudo a pauta bolsonarista. Bem, porque é o Centrão. O Centrão é o toma lá, dá cá. O que que vai ser dado? Esses 20 bilhões vão sair do papel realmente? Difícil. Muitas promessas são promessas ao vento. E você sabe, Rudá, nós já vimos isso, que quando o Centrão não recebe aquilo que foi colocado e mais do que ele acha que merece, o Centrão passa a pressionar, a chantagear. Nós teremos, portanto, uma conjuntura no Congresso que as coisas não são dadas de antemão. Existe essa perspectiva, né, da vitória do Bolsonaro, mas também não significa que a gente não tenha condições de atuação. Outra questão importante é porque o bloco não Bolsonaro, ele passa a ter também agora um número maior, como dizer assim. Essa direita derrotada tende, pelo menos parcela dela, a reforçar uma pauta que não seja do Bolsonaro. Então, abre para a esquerda e a centro-esquerda perspectivas de, dentro do Congresso, fazer uma pressão maior. Nós estaremos em comissões mais importantes também, que podem, nesse sentido, ajudar no combate à oposição ao Bolsonaro lá dentro. Agora, é claro, termino pelo onde eu comecei. Isso vai depender muito de como andam os movimentos sociais. Vai depender do que você colocou. O bolsonarismo não está morto, pelo contrário. Ele está agora perdendo popularidade, mas ainda é muito forte, né? A ultradireita tem agora um terreno na institucionalidade brasileira muito grande e tem também nas ruas uma popularidade de ultradireita que nós não acreditávamos que isso poderia existir no Brasil. O Trump perdeu as eleições nos Estados Unidos, mas não foi de balaiada. Então, isso mostra que essa polarização de ultradireita com a esquerda, ela não terminou. Eu acho que ela tende a ser, na conjuntura, novamente a polarização. Essa direita do DEM, PSDB, eles não são opção e nem querem ser, e não conseguem ser a opção em relação à ultradireita. No final das contas, como fizeram no segundo turno das eleições últimas, eles migraram ao bolsonarismo. O Bolsonaro os engoliu. É um pouco a estratégia que o Bolsonaro tem. Por mais que briguem, no eventual segundo turno, polarizado entre a esquerda e a direita, para onde vai essa direita? Eu não tenho ilusões. Então é, portanto, necessário que a gente fortaleça a esquerda, centro-esquerda, e possa abocanhar uma parte do centro na sociedade brasileira, como foi feito na eleição contra o Trump nos Estados Unidos. E acho que aí a importância do Lula é grande ainda. É claro, se o Lula não pudesse ser o candidato, nós temos que marchar para buscar unidade em torno de um candidato aí da esquerda, centro-esquerda, se não no primeiro, no segundo turno. Mas o Lula podendo ser candidato é, evidentemente, uma candidatura que unifica amplos setores brasileiros e dá uma esperança ao povo brasileiro de lutar contra o bolsonarismo. Por isso, eu não digo que estamos perdidos em relação à questão do Lula que me perguntaram. Eu acho que no o STF tem um caminho a percorrer. E as coisas estão tão óbvias para a suspeição do Moro e do Dallagnol que essa hipótese é uma hipótese a ser considerada e trabalhada como pressão da esquerda e da centro-esquerda para retomar os direitos políticos do Lula. Porque, além de justo, é um fortalecimento para a esquerda brasileira muito grande. Rogério, quero te agradecer. Nós chegamos agora aos 30 minutos, tá? Não sei se vocês veem, ou se é só para mim, a marquinha ali da live, a vermelha lá em cima. Nós chegamos a 30 minutos. Quero agradecer muito essa sua deferência aí, essa colher de chá que você deu para a gente. A agenda está pesada e mesmo assim você reservou essa meia hora. Se cuide,
que a tua companheira se restabeleça rapidamente. Eu tenho alergia desde pequeno, então eu sei. Bom, pequeno é meio complicado falar porque eu continuo pequeno, mas desde criança, eu sei como que a gente sofre com isso, né? Cria uma irritabilidade, isso aí é uma. Bom, é um mal-estar, né? Não é super grave, mas é ruim demais, a gente não se concentra. Eu queria aqui lembrar a todos, todas, que a gente tem já agendado uma participação. Vocês lembram? A gente faz a análise conjuntura toda segunda e sexta, toda semana, duas vezes, das 8 às 8h30. E nós temos dois convidados por mês, numa dessas segundas ou sextas, né? Nesse mês de janeiro, foi o presidente nacional do PSOL, Juliano Medeiros, e agora o deputado federal do PT de Minas, Rogério Correia. No mês que vem, nós teremos o Guilherme Boulos, que na semana que vem a gente vai cravar o dia, mas deve ser na primeira quinzena. E na segunda quinzena, a prefeita eleita em Contagem, Minas Gerais, do PT, Marília Campos. Nós vamos também, em fevereiro, voltar com aquela campanha da camiseta, a camiseta da Cultiva. E aí a gente vai voltar lá, as primeiras pessoas, depois a gente vai ver quantas, que postar lá eu quero a camiseta, a gente entra em contato e envia por Sedex. Tem a versão branca e tem a versão preta, que é meio, para quem é da minha idade, meio estilo Benetton, né? Preta, fica todo bonitão e tal. Gente, muito obrigado. Obrigado, Rogério. Esse canal aqui, você sabe, está aberto. Estou falando só para os outros, né? Ficarem sabendo que eu estou convidando, mas você sabe disso. A hora que você quiser, qualquer informação, por favor, nos passe. Uma boa semana e até sexta. Obrigado, Rudá. Obrigado pelo convite. Parabéns à Cultiva. E olha, aceito sim o convite. Viu? Hoje nós não falamos da educação, né? Minhas professoras, minha base vai me xingar. Você não falou nada da educação pública do Não, não. Brasil. Fica para.